Muita gente vem pra mim chorando, gritando: Lorelai, a minha família não me aceita. Mas a pergunta que eu faço hoje é: mas e você, aceita a sua família como ela é? Quando a gente se descobre gay, um dos grandes desafios é termos que contar com a aceitação dos outros para aquilo que a gente é. O nosso principal medo é não ser aceito. E é muito comum, antes da gente se revelar, a gente ficar pensando: ai, minha família não vai me aceitar. Eu sei que eles não gostam de eu ser assim. Eles adoram zoar um viado. Tenho certeza que eles não vão me apoiar. Mas o que eu quero propor hoje é uma dinâmica. Mentira, odeio dinâmicas. O que eu quero é realmente propor uma inversão de papéis. Será que você aceita a sua família, os seus pais, como eles são? Eu penso o seguinte: se a gente quer cobrar aceitação, a gente precisa saber aceitar os outros também, com as diferenças que eles têm. Se colocar no lugar dos seus pais nesse momento é muito importante. Principalmente antes de você contar pra eles. Assim vai fazer com que você saiba a melhor maneira de atingir o coração deles sem causar um tumulto imenso. Entenda que existe um limite pra cada um compreender cada situação. Perceba que muitas pessoas nunca tiveram contato com o que é diferente, nunca precisaram aceitar alguém na nossa condição tão moderna pra eles. E que se eles nunca tiveram isso na vida deles, eles não vão poder oferecer de imediato pra gente. Tô falando pra você desistir de contar? Desistir de ser aceita? Não. Tô falando que quando você tem essa calma de perceber e se colocar no lugar do outro, tipo: olha, quero entender meus pais para que depois eles me entendam, vai ficar muito mais fácil de você saber a hora certa de você contar e como você vai ir preparando eles para isso. Porque ali, ó, tem todo um preparo para você chegar no bendito assunto. Eu preparei a minha mãe para eu contar para ela que eu era gay. No final das contas, ela que chegou e me perguntou. Mas o que que era? Eu fui percebendo que ela tinha, sim, alguns problemas e era meio uma dona de casa muito tradicional. Ao longo de um tempo, tipo, eu lembro que foi um período de um ano que eu comecei a ter conversas com ela, falando a respeito de diferenças, a respeito de como era legal a gente aceitar cada um ser como era. Isso eu tinha lá meus 15, 16 anos. Eu lembro que uma vez eu vi, acho que na Praça Nossa, um quadro que o povo ria dos viados, fazia umas piadas assim. Eu falava o quanto aquilo era idiota. Minha mãe também era bastante religiosa, mas eu mostrava pra ela que, tipo: olha, você tá vendo que seu filho aqui é estranho, mas mesmo assim, não sou um filho do capeta. E aos poucos eu fui fazendo ela ver que o diferente devia ser aceito, que o diferente não era ruim. Até que chegou um dia que ela perguntou pra mim se eu era gay. E eu falei que era e ficou, tipo, tudo bem. Porque ela já tava digerindo essa informação durante muito tempo. Mas tudo por quê? Porque eu entendi o contexto dela. Eu sabia que, olha, ali teria que ser trabalhado. Então o que eu tô querendo dizer é: se coloque no lugar da sua mãe e do seu pai, entenda mais ou menos a cabeça dele como é que funciona e vai lapidando aos poucos. O preconceito que a maioria das pessoas tem é porque elas nunca tiveram contato com aquilo que é diferente. Então cabe a você, jovenzinha da internet, apresentar um mundo novo pra eles. Não tô falando que você vai chegar num belo dia e colocar os vídeos da Lorelai pra eles virem, né, no almoço de domingo depois da missa. Pode ser legal também, não sei. Entenda que esse é um processo de aceitação dos dois lados. Sua família tem que entender que você é diferente do que eles esperam. E você tem que entender que sua família tem limitações, sim, pra compreender o mundo como ele é hoje. Aceitar e amar as pessoas não é aplaudir tudo que eles têm de bonito, e sim aceitar suas limitações e o que há de pior nos outros também. Isso é amar, isso é ser família. Aceitar que eles não são os pais ideais, afinal, você não foi adotado pela Angelina Jolie ou Brad Pitt. Sua mãe não é a Madonna, aceite isso. Supere-se. Siga adiante. Eu acredito muito que a felicidade não tá em ser aceito, mas sim em se aceitar, principalmente. Se você já se ama e se entende sendo como você é, vai ficar muito mais fácil para você conseguir passar isso pra sua família e mostrar com seu amor próprio como você merece, sim, ser aceito. A gente que é jovem, que tem contato ao universo de informações da internet, sabe que o mundo não está tranquilo. E o mundo não está favorável. Aceite que a sociedade está doente, sim, e se dispõe a curá-la com muito amor. Nunca force ninguém a te entender e respeite os limites de cada um. Pra vocês que já acompanham o meu canal há bastante tempo, que já me seguem em todas as redes sociais, que dão seus likes aqui, vocês já sabem que a proposta desse canal é entender mais o outro pra que a gente seja entendido. Isso vale muito pra família e essa é a minha proposta de hoje. Se você quer cobrar aceitação, aprenda a aceitar os outros também.
Meu nome é Lorelai Fox e é nessa que eu vou.